Para o ano modelo 2023, a Kawasaki está dando controle de tração Ninja. Caso contrário, tudo permanece igual para o atleta, que foi facelifted pela última vez em 2020, uma coisa boa, porque a Ninja 650 ainda é uma moto realmente divertida, como Volker e Dietmar podem relatar após um extenso teste em Ditache. A nossa máquina de testes custa agora 8.245 euros e está disponível em cinzento e verde. A primeira impressão, linda como ela está lá, magra, esportiva e como um gato pronto para pular. Não há dúvida sobre isso. Iríamos para o belo trabalho de pintura KRT em verde cava, embora a versão cinza pareça um pouco mais com mal, é claro. Na verdade, a única novidade da versão 2023 é o controle de tração ajustável de 3 vias e os indicadores de LED. A tela já foi convertida para TFT durante o último facelift e o emparelhamento de smartphone já estava disponível por lá. Felizmente, a Kawasaki não mudou nada em termos de ergonomia. Embora a Kawasaki classifique a Ninja 650 em seu site entre os superatletas, você fica bastante relaxado, embora esportivo. A altura do assento de 790 mm pode ser aumentada para 815 mm usando um banco da loja de acessórios, mas também não tivemos problemas com a altura padrão, nem mesmo com o ângulo do joelho. Em qualquer caso, você não tem o pescoço rígido conhecido de outros atletas devido a uma posição sentada excessivamente agressiva com a Ninja 650. Ok, o passageiro não encontra exatamente muito espaço e além da armadilha de mão não há alças de apoio, mas ei, estamos falando de um atleta aqui. Você só quer levar alguém com você em casos excepcionais, e isso é o suficiente. As características da Ninja 650 são bastante simples. Não há modos de condução, sensores de ângulo de inclinação ou um quick shifter. O emparelhamento da moto e o uso do aplicativo Riddle Lodge da Kawasaki funcionam perfeitamente. Com o aplicativo, você pode obter todos os dados da sua bicicleta em seu smartphone e até mesmo registrar passeios. Talvez nem todo mundo queira isso, mas o público-alvo da Ninja 650 certamente vai gostar. Desde 2023, a iluminação é totalmente LED. Nós particularmente gostamos dos piscas de LED, que foram bem integrados à carenagem. Há também luzes de perigo e um computador de bordo também está a bordo. O escapamento curto de aço inoxidável e o braço oscilante de banana também fazem muito sucesso visualmente. Apesar do preço baixo, a Kawa não usa um simples braço oscilante de caixa, que rapidamente se parece com Bilo em tais motos, felizmente não aqui. As alavancas de embreagem e freio são ajustáveis em alcance, portanto, nenhuma economia desnecessária também foi feita aqui. Como sempre, nos tratamos de um pequeno controle de som antes de iniciar nossa jornada. A máquina soa bem, o som se encaixa na moto, e finalmente, há um personagem duplo honesto em linha, já que o motor não requer um deslocamento de cárter. O ruído em marcha lenta é de 90 dB a moderado, mas a máquina soa mais alto, especialmente ao dirigir em velocidades mais altas. Após os primeiros metros, rapidamente fica claro que a Ninja 650 se concentra mais no prazer de dirigir. O garfo dianteiro não é ajustável e também é um garfo telescópico convencional, mas isso não prejudica a boa e segura experiência de condução. A máquina voluntariamente se deita em curvas e mantém a linha com segurança, sem vacilar ou fazer qualquer outra palhaçada. É realmente ótimo e apenas coloca você em um bom humor. Claro, o desempenho não é comparável aos superesportivos de 100 cavalos para cima, mas ainda assim a Ninja não parece 68 cavalos, mas sim como 80 cavalos. Não sabemos por que isso acontece, porque os números de aceleração e torque são típicos da classe de desempenho, mas a moto ainda parece mais rápida. Mas você não tem a sensação de voar fora da estrada ou estar sobrecarregado, mas você pode mover a máquina bem no limite, o que o coloca de bom humor.
As pinças Nissin aparafusadas axialmente com os discos duplos Wave Petal de 300 mm fazem um bom trabalho, embora discreto. Eles não são tão rápidos quanto os freios de alto brilho da Itália, mas têm facilidade com a máquina leve de 193 kg. Como o peso do piloto e da máquina tende a se mover em direção à roda dianteira devido à postura esportiva sentada, o freio traseiro não pode realmente contribuir muito para o efeito de frenagem. Mas não precisa, porque o efeito de frenagem na frente é suficiente, como eu disse. A Kawasaki Ninja 650 tem vibrações perceptíveis no assento. Para que não vibre desnecessariamente nos apoios para os pés, eles são cobertos com pesos. Pelos comentários de nossos espectadores do YouTube, sabemos que as vibrações aparentemente diminuem significativamente após a fase de arrombamento. Infelizmente, não pudemos verificar isso, mas não foi muito ruim com as vibrações. Gostei da escolha dos pneus do Dunlop Sportmax Road Sport 2, bem como das dimensões moderadas da roda traseira. O pneu 160 permite curvas rápidas e certamente contribui muito para o estilo de condução ágil da Ninja 650. O duplo de 649 cm³ consome cerca de 4,5 litros por 100 km, resultando numa autonomia de 330 km. Isso é bastante para um atleta e vai agradar aqueles que querem fazer um passeio mais longo com o Ninja. A Kawasaki dá uma garantia de 4 anos na máquina. O serviço é devido a cada 12 mil quilômetros. Aliás, a Kawasaki tem atualmente uma promoção Starter Bonus, que permite aos recém-chegados à carta de condução um desconto de até 800 euros na compra de uma nova Kawasaki. Para beneficiar desta promoção, o teste da carta de condução não deve ter sido há mais de um ano e a Kawasaki dá um desconto de 1 euro por centímetro cúbico de cilindrada. Se você comprar a Ninja 650, isso é pelo menos 650 euros que você recebe de presente. Resultado: nós subestimamos significativamente a Kawasaki Ninja 650. O prazer de dirigir neste carro esportivo é enorme, mesmo que não os chamemos de superesportivos. Felizmente, a posição dos assentos não é tão radical e é por isso que a Ninja 650 não é adequada apenas para o autódromo, mas acima de tudo para estradas rurais, rodovias e cidades. É bem feito e tecnicamente simples. Dificilmente nada será capaz de quebrar. Você será capaz de se divertir por anos com esta bicicleta barata. A relação entre preço e desempenho é realmente top.